Estamos aqui na casa de praia da tia Dani. Cadê? Olha que lindo, pessoal. E para onde nós vamos agora? Sorveteria! Olha! Porque a Frozen é do reino gelado dos sorvetes, né? Vamos escolher qual sorvete vocês querem. Ele é menor do que eu. O Olaf. Ele é do meu tamanho. Ele é maior do que eu. É, né? Então vamos ver o que tem pra gente comer? Gente, elas estavam tão ansiosas por esse sorvete. Só falavam desse sorvete. Boa tarde. Olha só quanta coisa. Isabela, lê o que está escrito aqui. Nutella. Não disse que tinha? Vamos lá escolher. Você vai querer casquinha ou potinho? Potinho. E você, Sofia? Vamos lá, papai. Elas querem potinho. Tem potinho aí? Qual cor? Eu quero pink. Você, Sofia? Blue. Pra combinar com o meu sorvete. Sofia quer blue, Isabela quer pink. Porque meu sorvete vai ser pink. E meu sorvete vai ser blue. Ah, então vamos escolher. Qual que é o sorvete aqui, eu papai? Ajuda. Morango normal, morango normal. Então papai vai botar. Vem cá, papai. Sofia quer o blue, papai. Deixa eu ver. Nossa, olha quantos sorvetes, gente. Eu quero morango normal e um pouquinho de blue. Isabela, cheio de morango. Mais qual blue? Só blue? Só blue? Então, peraí, vamos derrubar. Peraí, o que tem que fazer? Você quer botar uma balinha ali? Vamos lá com o papai. Olha só. Isabela, acho que eu botei muito. Eu também quero o blue, Isabela. Só um pouquinho do blue, né? Sorvete unicórnio. Olha só. E o que vocês querem colocar no sorvete? Eu gosto de chupar. Olha da tá Sofia. Bom. Então deixa eu apagar. Eu quero botar duas bananinhas. Duas bananinhas. Uma bananinha. Duas bananinhas. O que mais, Isabela? A Nutella. Quer um pouquinho de Nutella? Bota em cima do sorvete. Sim. Nossa, Isabela, tá bom, né? É, agora não quero mais nada. Mais nada? Agora é só comer. Então pesa lá com a tia, vai. Sofia, esse sorvete tá gostoso? Eu gosto do meu leite. E esse sorvete, Bebela? Olha só, pessoal. Estavam tão ansiosas querendo esse sorvete, né, Isabela? Eu apresentando aí, ó. Ah, um sorvete unicórnio. A mamãe também pode comer sorvete? Pode. Pode. É bom da mamãe? Muito. Vamos ver, Sofia. Ai, meu Deus.
pessoal, vem aqui. Vem aqui. Tá todo mundo feliz que tomou sorvete? Sim. Vamos dar tchau? Tchau. Pessoal, daqui a pouco tem vídeo com a Sofia. Tchau.